Dos 4.819 inscritos para o vestibular de medicina Campus de Francisco Beltrão, 647 candidatos não compareceram aos locais de exame neste primeiro dia de provas. Esse levantamento foi dado pela coordenação do processo seletivo logo após o encerramento desta primeira fase do vestibular. Além disso, a instituição considerou tranquilo todo o processo, já que não foi registrado nenhum incidente durante a aplicação do exame. A avaliação que eu faço é bem positiva. Nós tivemos poucas ocorrências que geralmente acontecem nos nossos vestibulares, que são candidatos que chegam atrasados, candidatos que esquecem documento original de identificação. E no mais foi um processo muito tranquilo. Apesar de toda essa nossa quantidade de candidatos realizando prova, nós podemos dizer que foi um processo extremamente tranquilo nesse primeiro dia de provas. Nos quatro locais onde foram realizadas as provas, os portões fecharam exatamente ao meio-dia e 45 minutos. Aqui no campus da Unipar de Francisco Beltrão, foi o local onde teve maior concentração de candidatos. Eles só puderam sair depois das 4 horas da tarde. A Lana, que realizou a prova no campus da Unioeste, foi uma das primeiras a sair da sala. A estudante veio de Minas Gerais e concorre pela primeira vez a uma vaga para o curso de medicina. Aliviada, ela considerou fácil essa primeira etapa do vestibular. Eu achei que estava assim, uma prova bem elaborada. E uma questão assim que não dava para você ter muita dúvida e estava bem fácil. Já a catarinense Fernanda enfrenta seu quarto vestibular para a medicina. Para ela, as questões de matemática foram as mais difíceis. Mesmo assim, ela se mostra confiante num bom resultado. Bom, foi uma prova, não vou dizer fácil, mas estava tranquilo de se fazer para quem estudou. Eu acho que concentração e facilidade, né? Eu acho que é uma coisa que ajuda bastante. É que eu sou mais complicada na matemática, então acho que a matemática pesou um pouquinho. Estudo aí dobrado para tentar aí conseguir a tão sonhada vaga exatamente para medicina, que é bem concorrido, né? Nossa, é um sonho, tomara que esteja bem perto de se realizar. Também focado neste mesmo objetivo estava João, que veio de Clevelândia e considerou difícil a prova. Mesmo assim, ele aposta na chance de cursar medicina em uma instituição pública e ainda mais próximo de casa. Olha, como todos nós esperávamos já, a dificuldade sempre é grande, a variedade de muitos candidatos, né? Eu acho que na minha visão estava um particular bem difícil, mas não impossível, né? Quem estudou vai ter chance de passar com certeza e esperamos daqui para frente, amanhã também melhorar, né? E vamos ver o que podemos fazer aí para poder passar no vestibular. Daí. Como se fala, é do lado de casa, cidade vizinha, né? Então, se passar, vai ser uma ótima faculdade e com certeza aí vai gerar muito fruto para mim e para minha família, né? Boa sorte, então. Obrigado.